Mesmo assim, eu tô com. Esse aqui é uma comprinha que eu fiz agora. Ali tem um melão. Aqui é um melão que eu comprei, né, pra fazer suco, pra ajudar na câimbra. Tem bastante. Aqui é maçã, dá pra ter junto, é uma delícia. Aqui tem uma abóbora, né? Pra gente fazer como é que chama? Um caldo. Delicioso. Aqui tem banana. Essa aqui, essa banana, você pode fritar ela. Muito gostoso. Aqui eu tenho uma castela de ovo. Uma castela de ovo. Tem um biquinho de mel. Ah, aqui tem dois pacotes de farinha. De farofa. Dois pacotes de farofa. Delicioso. Aqui tem vinagre. Vinagre de maçã, que é para tomar, para fazer dieta. Aqui tem um chocolate, ó. Pra fazer aqui. Não pode mostrar a marca, né? É, não pode mostrar a marca, por isso que eu tô segurando aqui. Aqui tem duas caixas de morango. Então, a receita aqui, ó. Aí, meus bobos, assim, aqui, morango bonito. A gente vai fazer a receita, acho que semana que vem. Deixar aqui. É um pacote de farinha, que é pra gente fazer um bolo. Pra meu neto, que ele vai vir, e a gente vai fazer um bolo. E aqui é dois pacotinhos, duas caixinhas, ó, de camomila. É pra fazer um chá, pra tomar à noite, né? Esse morango eu comprei para fazer a receita, talvez vai sair semana que vem, uma receita especial que a Ana Lu que vai fazer, ela é minha neta. Então o vídeo de hoje é esse, tchau, um beijo, um abraço, fique com Deus, se inscreva no canal e dê um like aí pra gente.